isso? É você, querido. Não esperava entrar. Acho que bateu em porta errada. Oh, não, está enganada. E amore per una notte. No, lasciatemi, non voglio. Male. È una vipera. Ferma, lascia quella pistola. Ele disse para não jogar seu lixo aqui, umas 12 vezes. Quando você chegou aqui, o lugar todo virou um depósito de lixo. Falou em depósito de lixo? É. Pois vamos em Paulo então, Paco. Seu Abude, você acha engraçado? É, pois é ou não? Usar uma arma e mostrar pra ele. Bem-vindo a La Puerta, estranho.
aí fatigado, hein? Ah. O que aconteceu aqui? Teve um terremoto ou um furacão? Foram bandidos. É que não tem um só homem honesto na cidade. A não ser eu, claro. Mexicanos? Ah, mexicanos, americanos. Aqui estamos na fronteira, estranho. Um bando vai embora, chega outro e toma o seu lugar. Como eu disse, não há um só homem honesto além de mim. Ah, e o pregador que aparece no meu salão, é claro. Ei, amigo! É você do chapéu preto? O que quer aqui na porta? Quem é nosso amigo abelhudo, Paco? Devia se meter no que é de sua conta. É exatamente o que estou fazendo. Mas com o meu demônio, fuja, amigo! Ora, mas saiu tudo que vale todos os dólares do meu bolso. Ah, mas bem ao meu coração ver alguém como você na cidade. Eu roubaria um pelo do cão que o mordeu. Dê uma olhada. Ah, sim. Da Vila Clão? Sim, sim, sim. Eu conheço ele. Sabe onde eu posso encontrar ele? Está em algum lugar. Ei, onde é o salão? Estou com muita sede. Ora, mas quem diria, hein? Pega a cela do estranho e nos siga. Então tá com sede, é? Pois se fizer o que lhe ordenaram, talvez o moço lhe pague um drink. Vamos, Hélio, seu porcalhão. É estranho. É melhor se apressar se quer encontrar o homem que procura. Parece que nosso amigo não irá longe com a minha cela. É, parece que não. Ei, se vai querer o tal drink, é melhor que ande nos mostre do que é feito o pirote, vá? Como eu dizia antes, bandidos dos dois lados da fronteira vêm aqui. Lá foi um esconderijo para eles. A cidade ficou sendo deles depois que todo mundo foi embora. Mesmo sabia a mulher e a moça do bar. Olha, elas também estão honestas, claro. Esse zero que come a minha comida, bebe o meu uísque, nunca faz o que é que eu posso fazer. Um homem só contra tantos, não é? Acho que chegou tarde demais. Eu pensei que conseguiríamos. A sessão já começou. A sessão? Sim, a sessão. É como esse coiote do Jack chama essa burocracia legal, estranha. Cinco na semana passada. Não são homens realmente, mas alguma espécie de animal criada pelo diabo. Vamos até o meu salão. Os drinks são por minha conta. Vamos, estranho. Tome um pouco de uísque de Fortaleza. Vamos, estranho. Vamos ver o tal drink. Onde vai, Lola? Isso é da minha conta. Bom dia, eu mato os dois. Você e Jeff. Mulheres destroem a gente. O que está fazendo aqui? Eu acho que ele disse para ficar em cima e limpar os quartos. A Lula me mandou descer e trabalhar aqui. Ah, ela mandou. Pois o único que dá ordens por aqui sou eu. Amanhã você volta para sua casa. Não posso ficar com a responsabilidade de cuidar de você se não fizer tudo que... Então, o que é que você está servindo uísque para você e para o seu amigo? Vá para o seu quarto e fique lá. Então, ande.
Beba, amigo. Aqui é a sua saúde. É um caçador de recompensa? Do jeito que está olhando para aquele procurado, é um caçador, sim, de recompensa. E se eu fosse? Pena não ter alcançado aquele sujeito lá fora, porque se quer a minha opinião. Pendurar um pobre diabo não é coisa muito cristã. Corda ou bala, qual é a diferença? Só se está morto. Não, engana-se. Há uma diferença. Os índios dizem que quando o homem morre, a alma sai pela boca. Mas se ele... A alma não pode sair. Fique sossegado. Se a boca está bloqueada, a alma arranja outro lugar para sair. Não quero estar perto quando acontecer. Ei, padre. Venha dizer umas palavras pelo enforcado. Rápido. Não faça isso, padre. Se mandar aquele coiote para o céu, eu mesmo vou perder a vontade de ir para lá. Como não sou pecador, eu tenho direito. O senhor diz que o céu não é apenas para os bons, mas para os pecadores. Um momento, padre. O que é, meu filho? Bem, eu não sei muito a respeito da Bíblia, viu? Mas isso eu sei. Não foi a única coisa que o senhor disse. Os caminhos do senhor são muito estranhos. Um momento. Vamos fazer a coisa certa e legal. E nós a faremos como representante de Deus. Vela, meu filho, e acenda pela alma do condenado. Eu sabia que iria apreciar um toque religioso na sessão. Vá pro inferno. É para onde você vai, Carranza. Não esqueça de acender. Coragem, meu filho. Arrependa-se de seus pecados e então... Ah, pare com seus amores. Lá está o homem que deverá ajudar. Ande logo, vamos. Hank, vem cá. Em nome do pai, do filho... Não perca seu tempo, padre. Tenha coragem, meu filho, e confesse seus pecados. Levaria um mês, e não temos mais que uns minutos. E os nossos amigos estão impacientes por começar. Mas dessa forma, sua alma não estará preparada para a jornada. É preciso ter fé, meu filho, ou não entrará no paraíso. Já não adianta para mim. A não ser que tenha uma arma aí, padre. Estou preocupada, Jess. Quero falar com você. Liga ao padre diante logo. Está demorando muito mesmo. Paco está com um homem de aparência muito perigosa. Não se preocupe com isso, Lola. Ultimamente, muitos homens de aparência perigosa têm vindo à La Puerta. Fiquei com medo porque pensei que ele tivesse contratado. Alguém para nos matar, quer dizer? É possível, mas não provável. Temos um visitante. É o seu querido marido. Caia para daqui, depressa. Vamos rezar, meu filho, pois Deus o salvará. Acho que ele aparecerá e me dará uma arma. Não pessoalmente, não, meu filho. Mas ele tem muitos emissários. É preciso ter fé. Naturalmente, padre. Eu tenho fé. Ouvi um chiado. O que é? Vê? Como vem com ovos fritando? Uma coisa engraçada, Blake. A mim mais parece uma cascavel zangada. Parece, mas não é uma cascavel. É bacon fritando. Vocês estão enganados. É um pavio de dinamite, eu acho. Dessa vez ele acertou. É um pavio queimando. Concordo. É um pavio queimando. Um pavio queimando? Quem sabe? Um pavio queimando! Padre! Não fiquem parados, vão procurá-lo! Revisem cada canto da cidade!
bem que é melhor a gente se separar. Eu vou por esse lado, você vai pelo outro. Aí, Guard! Vem até aqui! Agora ele aprendeu uma boa lição. Tony? É o Tony? Não, padre. Não encontra os seus idiotas. Quero aquele maldito padre vivo ou morto. Vivo ou morto. Vocês ouviram? Vamos. Estou procurando o salão. Amassaram a cabeça, vejam só. O barril vazio com estopim, vocês fogem como crianças assustadas. E agora ele já deve estar longe. Vamos continuar a busca, sem deixar que truques assim nos enganem. Mas que diabos, vocês me irritam! Como ele era. Você não ouviu? Se tivesse visto, não estaria perguntando como era. Pelo barulho dos sinos, eu os deixarei pendurados.
Ei, vem até aqui. Onde é o salão? Então trouxe a minha cela, hein? Aham. Uhum. Olha, coloca ela ali. Sam! Ei, Sam, de que está chegando para lá, Sam? Mate ele! Olha aqueles sujeitos, de que será que estão brincando? Mate ele, Sam! Quem será que eles estão querendo matar? Ei! Ah, estão vendo. É uma desgraça, não? É, e a essa hora do dia. Bom, o mundo precisa de todo tipo de gente. Eu não recusaria um drink, só que estou com problemas para lembrar onde é o salão. Eu entendo. Cidade estranha, é? Está atirando em nós? Estou atirando? Isso vai deixar eles calminhos. Ei, moço, pra onde vai? Eu vou procurar um salão. Aí, ó. Lá vai ele! Vamos, voltem, batam atrás dele! Mas o que diabos estão esperando? Dá o café para o chefe. Ei, Carranza. Carranza. Acorde. Calma. Graças. Ei, Pedro. O que aconteceu com o seu café? Esquenta o estômago, isso é que interessa. Ah, isso estraga o estômago. Ei, me passe a garrafa aí. E preparem-se para andar. Madre de Deus! Amigo, o que lhe aconteceu? Alegro-me que escapasse. Me dá uma chance de lhe agradecer. Ei, companheiros, este homem salvou a vida de Carranza. Diga-me, como é que chegou até aqui? Precisa de esconderijo? Eu vim aqui matar um homem chamado Carranza. Quer dizer, me matar? É, a ideia é essa mesmo, amigo. Eu compreendo. Recompensa pela minha cabeça. Ei, amigo, tome bolinho. Eu compreendo. Ninguém receberia recompensa se eu fosse enforcado. Mas você não tem chance. Sabe, está brincando com fogo. Isso é perigoso, amigo. Mas eu não tenho medo. Não mataria um homem desarmado? Eu acho que não. Meu nome, Carranza. Meu nome é Django. Você é Django? Então não é a recompensa que eu trago aqui? Não, eu não vim pela recompensa. Você era o único que eu tinha absoluta certeza de ter sido um dos quatro
do bando de assassinos que há um ano invadiram e assaltaram a minha casa e mataram a minha mulher. Deixa eu explicar uma coisa, Tiango. Pode explicar, eu estou ouvindo. Eu não estive lá. Eu não estava com eles aquela noite. Eu juro pela Madonna. Você acredita na Madonna, não? Vamos com calma, Carranza. Sei que diz a verdade, que não estava lá naquela noite. Como sabe? Vou lhe contar. Minha mulher foi morta tarde da noite, no dia 18 de março. Felizmente para você, eu encontrei um jornal dizendo que o soltaram da prisão em Tulsa no dia 20. Não poderia ter estado lá. Eu gostaria de ler isso, amigo. É verdade. E por que está aqui, então, hein? Os nomes dos outros. E onde posso encontrá-los? É engraçado que pergunte. Eu não tenho ideia, amigo. Nós nos separamos no começo de janeiro. Mas estou certo que se lembra de seus nomes, não é? Bem, eu até gosto de você, Django. Por isso bancarei o delator. Eles estão todos metidos com um tal de Gomes. Em que tipo de coisa? Roubos? Assassinatos? Ou venda de batata? Não, amigo. O negócio deles é limpo. Contrabando de armas. O tal Gomes está pronto a me pagar $4,000 por 100 Winchester de repetição. Mas eu nada posso fazer porque aquele desgraçado do Jeff confiscou tudo que eu tinha. Eu não quero saber dos seus problemas. Só de Gomes. Mas precisa, amigo. As armas são a única coisa que eu levará a Gomes. Ele é um dos homens mais importantes do México e depois... Fale seu lucro revendendo essas armas ao governador. Não. Ele vende aos revolucionários. De quanto você precisaria para agir de novo? Uns 2,000. Muito justo. Deixe comigo. Como vai arranjar? Recebendo a recompensa por você. Que desgraçado! Você vai morrer hoje. Você quer apostar? Sim, aposto minha vida nisso. Esse valor você já usou, Carranza. Ou já esqueceu que matou dois guardas quando saiu da prisão em Tulsa? Vai apenas receber no seu julgamento. Adiós, xerife. Muito bem, vamos ao alto, senão eu lhe bato. Você ouviu, gringo? Vamos lá, tá? Nada tenho contra você, xerife. Só está fazendo o seu trabalho. Mas admito que seria um grande prazer lhe dar um tiro, Django. Só que o barulho atrairia atenção. Sem duques. Agora, xerife, quero que conte até 100 antes de pôr o nariz para fora. E conte de cara. Ele é meu, xerife. Não era preciso isso. O cartaz dizia vivo ou morto.
andando. Escuta, amigo. Era necessário me bater com tanta força, né? Claro, tínhamos que dar a impressão de verdade. Afinal, tínhamos o público assistindo. Ah, e me chutar o traseiro também, hein? É, realmente foi um toque artístico. O tal sujeito que tem as armas que vamos comprar, o... Quem? Thompson? É. Você o conhece bem? Podemos confiar nele? Sim, certamente que sim. Ele já está muito rico, mas nem sempre foi assim. É que faz algum tempo nós batíamos estrada juntos e ainda somos amigos. Vamos. Muito bem, primeiro descarregue as facas. Sozinho? Você é a força bruta. Eu sou a cabeça. Sim, e altri? Para os outros, mas eu sou um idealista. Nosso amigo Carranza pode lhe dizer. Acho que é verdade. Né? Pois muito bem, estamos de acordo, certo? Vender armas é um negócio como outro qualquer. Só que talvez um pouco mais lucrativo, que é uma vantagem para nós. A vida é cheia de coisas boas, mas custam dinheiro. Boa comida, uísque, mulheres, certo, Conchita? Ah! Meu filho... Sua permanência é bem-vinda, desde que gostem de meus amigos. Agradecemos a sua oferta de hospitalidade. Relaxar alguns dias é uma grande tentação, mas eu acho que temos que ir andando. Eu compreendo, a casa é sua. As armas já estão na carroça? Os homens estão cuidando disso. Sim. Sim, logo poderão ir embora, não esqueça. Se quiserem voltar daqui a um mês, eu terei uma nova carga para vocês. Espero que venha ter também os últimos modelos da pistola Colt. Mas chega de negócios, tem uma história que o divertirá, Carranza. Faz pouco tempo eu fui a uma cartomante que disse que uma mulher seria a causa da minha desgraça. Naturalmente eu ri porque não acredito nesse tipo de bobagem. E o senhor Django? Desculpe, senhor Thompson. As caixas já estão na carroça e os homens já estão prontos. Eu lhe desejo toda a sorte. E a você, meu amigo. Gracias. Calma, vá com eles. Daqui a um mês, certo, senhor Django? Ótimo. Vá na frente, senhor. Fora daqui! Com um amigo como Thompson, não precisamos de inimigos, né, parceiro? Melhor acharmos uma saída. Amigo, por aqui é que dá para os fundos. Vamos. Thompson! Por que não desce até aqui? Ah, ele tem coragem, amigo. Por quê? Ande.
sou assim, um verdadeiro anjo de guarda. É. Vamos logo atrás do Thompson, vem. Muito bem, amigo. Vamos pegar o nosso dinheiro de volta também, não é? Ah. Esqueça o dinheiro, Carranza. Se são as armas que nos levarão a Gomes, é só do que preciso. Lá está ele! Carranza foi a pior maneira de atirar que vi em muitos anos. Está sem o toque, é? Ele é todo seu, amigo. Thompson é um dos três que você está procurando. Trato com você. Eu lhe devolvo o dinheiro que me pagou e lhe dou mais 100 armas extras. Posso torná-lo rico, Django. Seremos sócios, certo? Sócios. Eu lhe prometo que eu farei milionário. Eu prometo, Django. Não gaste o seu fôlego. Lembra-se dela? Era minha mulher. E é por isso que eu vou matá-la, Thompson. Quanto a Carranza, Carranza estava... Diabos, por que fez isso? Eu pensei que fosse sacar a arma, amigo. Você estava pensando em outras coisas, ele podia tê-lo matado até. Eu é que devia matá-lo. Mas já tinha ele acertado um tiro. Por que não repartimos nossas coisas? Amigo, vamos pegar nossa carroça, as armas e dar ao fora. Desde a guerra. Bem, pouco me importa, Thompson, mas se não encontrarmos aquelas armas, estaremos enrascados. Ei, Jack, vem cá. Então pararam as entregas. Ei, Jack, as armas estão aqui, na carroça. Estão todas aí? 10, 12 caixas. É isso aí, eu vou indo. Era exatamente isso que a gente estava procurando. Sabe que nós temos um tesouro aqui, Hank? E você calculou mal. Há pelo menos 20 caixas aqui. Vamos atrelar nos cavalos da carroça e dar fora daqui. Sabe, Hank, os revolucionários vão pagar um monte de dinheiro para essas armas. Ficaremos ricos. Vamos embora. Cuide dessa carroça. Já. Meu amigo, estou esperando ouvir todas as suas brilhantes ideias para recuperarmos os rifles. Detesto pensar que todo o perigo que corremos foi por nada. Dê uma olhada nessa caixa. Então? Nada. Monte, vamos embora. Vamos dar o fora. Quase tudo pronto, né? Não tenho nenhuma ideia. Yes, Carranza. Eles acabam ouvindo você. É, tem razão. Muito bem, vamos com essa carroça. Vamos lá, pessoal. Vamos
chegando. O que vamos fazer, Django? Vamos fumar, amigo. Que desolação total. Eu gostaria de um óleo. O salão está deserto. Podemos entrar. Sei que você vai. Malcacos, me mordam. É você mesmo? Exatamente, Paco. Buenas tardes, Paco. Senhor. Se soubesse o que aconteceu, minha vida está arruinada. Lola foi embora com o Jeff. Isso não é de nossa conta. Jeff está escondido onde? Está escondido aqui na cidade. A essa hora você o encontrará nos braços da minha Lola. Escute, você me ajudará a trazer Lola de volta, não? Jeff e os homens chegaram com uma carroça ontem? Sim. Sabe onde está a carroça agora? Sim, senhor. Eu vou lhe mostrar. Venha. Ah, vamos. Não há ninguém por perto. Vamos. É por aqui. Eu gostaria de estrangular aquele chefe com as minhas mãos. E um dia desses eu vou ter a chance. Vamos embora. Vamos, vamos. Por aqui. A carroça está no celeiro, ali. Lá estão Jeff e Lola. E os outros homens. Por que não leva café para eles, Paco? O que quer dizer? Oba, a minha mulher e você ainda sugere que eu dê café para eles, é? Pense nisso. Tá bem, eu vou pensar. Vamos lá ver o que é. Ei, escutem. Paco está trazendo café. Quem é que vai querer café aí? Sem empurrar. Dá um pouco pra mim, aqui, Paco. Aqui, já, pai. Você quer que café? Um beijinho pra mim, Paco. Mas não tem açúcar, seu filho? O açúcar acabou. Agora eu tenho 5 milhões, hein, Paco? Silêncio, eu tô tentando ser amigo de vocês. Eu queria ser amigo de sua mulher. Mais um beijo pro Jeff. Ah, não sei. Até que não tá ruim, me dá mais um pouco, Paco. Você quer mais café, né? Não, gosto sem doce. Um pouco mais com tanto açúcar. Não precisa de mais, amigo. Mais um pouquinho aqui, Paco. Pega aí. Ora, se vocês querem mais, eu vou buscar no instante. Vou dar uma olhada lá fora. Fiquem de olho no Paco. Certo, Raiz. Alguma coisa errada. Vamos logo, pessoal. Qual é a graça que eu entendi?
ali, por ali! O que está fazendo aqui, senhor? Não está cansado? Bom, foi um ferimento superficial e ele já está dormindo. Eu acho que amanhã ele já estará em plena forma, senhor. Não duvido. Nosso amigo Carranza é um sujeito duro mesmo. Isso sem falar da excelente enfermeira. Por que não vai dormir? Não estou cansado, eu vou ficar aqui. Dele. Poderia... Bom, eu acho que é pior do que parecia e... Bom, eu acho que está melhor, mas... Mas ele deve ficar conosco por enquanto. Vale a pena pensar nisso, enfermeira. Obrigada. Você me decepciona, amigo. Ah, é? E por quê? A garota está louca por você. Você a conquistou mesmo, né? Volte a dormir, amigo. Ah, está calor demais. Eu também não estou com sono. Muito bem, vamos conversar, Carranza. Eu estive pensando nessa história com Gomes e Ney Pessoal. Por que você iria correr riscos comigo? É melhor que eu vá procurá-lo sozinho, certo? O que você acha? Não. Mas, e o dinheiro? Está com medo que eu vá embora com todo o nosso lucro, é? Sim. Não, eu confio em você, amigo. É que não tem outra pessoa como eu que conheça tanto a situação com o Gomes. Eu não sei disso. Sabe? Uhum. Mas eu prefiro estar com você. Somos amigos, né? É. Sim, prova. Como quiser. É uma grande honra tê-lo aqui conosco, senhor. É? Realmente deu o que pensar, aquele patife do Jeff. E vai levar algum tempo até que Loura resolva se arriscar a trocar de leito. Chega-me, senhor. O que está fazendo com Carranza? É um homem mau. É. Pois ele tem muito a ver com o Jeff. Está planejando alguma coisa mais que simplesmente vender armas, não? Uhum. Isso tem a ver com o Jeff, não? Aham. Uhum. Então sabe de alguma coisa que eu não sei. Uhum. Ponha nem o nariz pra fora.
você tem razão. Mas eu sou só amigo dele, não sou apaixonado por apaixonado? Ele. Escutem, não se ouve mais tiro. Talvez já o tenha matado. Moço acima! Vem andando até aqui! Pare! Vire-se! Ótimo! Ei, pessoal, eu peguei! Muito bem, vamos levá-lo ao chefe! Vamos, andando! Inês, aqui pensa que vai. Que idiota! O que é que tu poderia fazer? Ela é uma gata selvagem. Oh, não, vai ficar aqui mesmo. Johnny, dá uma olhada ali. A carroça está aí, Hank. Muito bem, vamos deixar lá aí por hora. Vamos continuar a busca. Se a carroça está aí, eles devem estar por perto. E condenado à morte. Mas sabe, eu vou lhe dar o perdão, amigo. Porque eu quero que nos mostre onde está a carroça. E depois vai me dizer onde encontro o Django. Bom, está muito encrencado, Paco. Por que não ficou no ramo de lavar copos? Eu nunca lhe faria mal, sabe disso? Não pode me culpar se Lola resolveu vir morar com um homem de verdade. Mas você chamou um pistoleiro para me matar, o que não foi de muito boa paz de sua parte, foi? Então está condenado à morte. Condenado à morte? Não, à morte não. Está condenado a se defender, o que é o melhor modo de restaurar a honra. E o melhor modo de você aprender que não pode fazer coisas assim e se safar. Tome. Eu nunca tirei. Vai ter a sua chance de aprender com o perito. Eu não quero aprender. Hank? Pois vou ensinar a você. Quer queira, quer não. Não é muito difícil. Vai daí, Hank. Pegue a arma. Pegue a ponte para mim. Não vai sofrer, atirarei para matar. Tenho uma ideia. Vou lhe dar uma chance. Vou pôr o meu no coldre. E vou virar de costas. Agora puxe sua arma. Vamos. Por favor, pegue a arma. Eu nunca usei uma arma. Pegue a arma. Não, Jeff, não. Por favor. Última chance, Paco.
desmontar, capitão. Desmontar! Buenos dias, senhor. O Major Gomes? Por favor, desculpe perguntar, mas onde está o homem que eu conheço? Se se refere ao nosso amigo Carranza, ele não pôde vir. Teve um encontro infeliz com uma bala que o deixou acamado por uns dias. Mas como somos amigos, trouxe o carregamento sozinho. Foi bem? O dinheiro primeiro, Major, a carroça depois. Eu só gostaria de verificar. O dinheiro primeiro, Major. Ah, claro, senhor. Normalmente não gosto de fazer negócios assim, mas como é amigo de Carranza, confiarei em você. Aqui, senhor. Espera, isso é um pedaço de papel. Eu quero dinheiro vivo. Isso é o mesmo que dinheiro. Simplesmente tem que apresentá-lo ao comandante de Veracruz e ele lhe paga. Este carregamento é para o exército e o pagamento é com ele, senhor. Eu ainda prefiro o pagamento em dinheiro, Major. São as minhas ordens. Fumou, Major? Não, graças. Acho que a conheceu, Major, há coisa de um ano. Está enganado. Eu não me lembro sequer de ter visto essa moça. E nunca fumo, senhor.
Vander, amigo. Acabou com a tropa do general Dias. Imagino que não esteja aqui para conversa fiada. Isso mesmo. Estou aqui pelas armas, mas... Há mais uma coisinha. Não vamos esquecer o dinheiro. Você quer dizer a nota promissória? Ora, e o que eu vou fazer com uma nota promissória? Tank? Sim, chefe. Procure e veja o que encontra nas botas de Gomes. E esse vai ficar junto com um amigo, Carranza. Como foram as coisas, hein? Ah, foi tudo excelente. Amigo, é melhor pensar depressa. Jeff, o que vai fazer conosco? Testar algumas dessas Winchesters em vocês. Tenho que saber se elas estão funcionando bem. Não tão perto, amigo. Acontece que as armas que Thompson vende sempre estão carregadas. Escute, Jeff. Se a Carranza, com medo, não é melhor dizer sua frase? Eu já disse, seu desgraçado. Então perdemos tempo. Pronto para encontrar o criador? Amigo de Carranza? Carranza? Seu amigo de novo? Carranza? O amigo de Carranza? Carranza, seu desgraçado! Deu um jeito nas armas? Não foi ele, não fui eu. Muito bem, o que fez com ela, seu miserável? Lamento informar que você está com um carregamento de rifles completamente inúteis. É que eu... retirei os percursores de tiro. Eu os retirei. E onde eles estão? Não estão aqui. Tá bem. Então vai me mostrar onde estão. Hein? Vamos levar a carroça. Certo, chefe. Cuide para que a cobertura esteja amarrada e vamos. Ah, eu estava contando que fosse uma surpresa, cara. E foi, meu amigo, foi.
pouco mais disso e eu morro. Quieto. Ou eles nos pegam. E as armas, hein? Que essas armas? Ele? Ah, tá bem, tá bem. Depois que me disser, antes não. Espera aí, você não vai me deixar assim, não é, amigo? O nome, Carranza. O quê? Ah, você quer que eu ajude a pegar as malditas armas de volta, não é? Não, escute, amigo. Eu sempre falei a verdade pra você. O primeiro foi Thompson. O segundo era Gomes. E o terceiro era Jeff. Acredite. Ah, é verdade, amigo. Foi Jesse que me contou o que aconteceu. Me desamarra agora, amigo. Tá bem. Você ficará com o dinheiro e os rifles. E eu com o Jesse. Vamos andando. Ei, calma, amigo. Hey, Jeff. Hank. É o nosso amigo Ibanha. E precisam ver como que ele está. É como uma daquelas máquinas, sem cavalos. Ah, um cavalo é de mais confiança. Espero que ele tenha aprontado tudo como planejamos. Aprontei. Vamos ficar ricos. Vamos, vamos até lá. Revê-lo, Sr. Ibanhas. É um prazer revê-lo. É um prazer estar aqui. Vamos, amigo. Vamos tomar um drink. Fez uma boa viagem? Bem, obrigado. Só um pouco de poeira. Eu acredito. Imagina que deve estar todo quebrado de ficar tantas horas sentado nesse... É, como é mesmo o nome desse negócio, hein? É carroça sem cavalo. Isso aqui se chama automóvel. Ah, não diga. E fique sabendo que é mais confortável do que o cavalo. Acredito na sua palavra. E que tal irmos aquele drink? Negócios primeiro. Ah, como quiser. Você que manda. Vamos verificar as armas e depois tomamos o drink. José, fica aqui e os outros vêm comigo. Essas armas são boas mesmo? Claro que são. Temos que correr. Esse maldito banho já deve ter chegado. Muito bem, vamos. Eu espero que o senhor tenha trazido o dinheiro. Eu só queria estar certo. Algumas pessoas tentam pagar com notas promissórias. Por aqui, senhor. Está logo ali. Thank you.
lá estão as minhas armas. Mas sem percursores, elas são inúteis, amigo. Eu os escondi no corpo de comida. Mas nunca se sabe se já encontraram. Chegaram. Ali estão seus rifles, senhor. Exatamente como pediu. Winchesters do último tipo, repetidoras de 15 tiros, umas maravilhas. Por favor, verifique. Se não ganharem a revolução para o senhor, não sei o que ganhará. É, meu amigo, parecem boas mesmo. São as melhores. Ah, já estão carregadas. Ah, me desculpe. E o resto da munição? Na outra caixa, senhor Ibanez. É. Miguel, dê uma olhada. E quanto ao dinheiro? Sim, claro. Pronto. Graças. É melhor irmos, amigo. Claro. Eu já não me sinto tão bem. Todos temos problemas. 8, 9, 10. É um prazer fazer um negócio com o senhor. Avise-me se quiser um outro carregamento igual. Ah, é só isso. Balas de reserva. É, balas de reserva. Revoluções são sempre uma coisa ruim. Custam dinheiro e vidas humanas. E eu lhe digo que não me veria morrendo por uma causa. Isso depende. Pelo que morreria? Por que eu morreria? Como disse, isso depende. É? Certo, Jack. Vamos. Finalmente conseguimos, hein? É, conseguimos. É. Escuta os rapazes. Ah. Que é essa, sim? Idiota. Escute, chefe. Aqueles dois nos seguiram. Estão aqui. Nos seguiram? Estou ocupado. Fale com clareza. Quem está aqui? Carranza. E o amigo... Hã? Quê? Hank? Onde pensa que vai? Procurar Carranza. Sozinho? Vá buscar todos os homens. Eu os quero aqui em menos de 2 minutos. Black. Venha comigo. Muito bem, pessoal. Peguem suas armas e vamos para fora. Vamos, andem. Acordem. Temos ingresso. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos. O
Vamos fazer uma visita ao Jeff, amigo. Vá visitá-lo, que eu quero ver se minhas armas ainda estão aí. Vamos lá. E não esqueça, o dinheiro é meu também, hein? Lá estão deles. Thank you.
Sei que já matou Jesse, amigo. Portanto, antes de recarregar a arma, me passe todo o dinheiro. O que que há? Vamos, Carranza, passe a arma. Você já esqueceu? Fizemos um trato e eu mantenho a palavra. É claro que matei Jeff, mas eu não quero o dinheiro. Imagino que vai encontrar escondido na camisa dele. Eu acredito. Sei que mantém a sua palavra, mas eu não mantenho a minha. Amigo, eu peço desculpas, mas tenho que matá-lo. Eu não estou gostando dessa sua brincadeira. Não é brincadeira. Eu lhe conto a última parte da história. Mas antes, deixe que lhe explique que o jornal que você carrega contém um erro, amigo. O que quer dizer? Na verdade, foi no dia 10 que eu fugi da cadeia de Tours. Não no dia 20. Então esteve lá aquela noite? Com Gomes, Thompson e Jeff? Havia quatro de nós, embora apenas eu tenha matado sua mulher. Pare! Foi uma pena matá-la daquele jeito. Que corpo tinha aquela sua mulher, amigo? E que noite podíamos ter passado se ela fosse sensata? Dê só uma olhada para cima, Carranza. Há um sujeito lá apontando a Winchester nessa direção. Será interessante ver qual será a primeira escolha dele para acertar uma bala. Adeus, amigo.